Assista agora Telescópio, apoio cultural, Plano Familiar Camargo, tradição, seriedade e respeito. Laboratório Itapetininga, cada vez mais em sua vida. Orocento Prime, cuidando do seu sorriso. Olá, boa tarde Itapetininga, seja muito bem-vindo ao Telescópio que começa aqui junto com você que nos acompanha pelas redes sociais, também através do canal 8 da NET. É sempre uma alegria poder estar junto com você e no programa de hoje nós vamos conversar sobre um assunto muito legal. Nós vamos receber aqui a presença então do Ronis e do Luiz, eles que são noviços apostólicos da Toca de Assis, essa fraternidade. Eles vão explicar um pouquinho pra gente aqui de como funciona tudo isso, essa nova forma aí de ser igreja e deles atuarem também aqui na nossa região. Então, eles vão conversar um pouquinho com a gente, vão falar sobre esse trabalho, sobre a vocação, sobre todo esse instituto e também, no telescópio de hoje, nós conversaremos também sobre a questão dos irmãos de rua, também tudo isso que muita gente fala aqui a respeito de Itapetininga. Então fique ligado aqui com a gente, você sabe, o Telescópio ele tem como apoiador o Plano Familiar Camargo, que é tradição, seriedade e respeito. Também tem como apoiador aqui do nosso programa o Laboratório Itapetininga, cada vez mais em sua vida, e a Orocento Prime, cuidando do seu sorriso. Então fique ligado aqui com a gente, participe com a gente do nosso programa de hoje. E você que está ligado aqui, sabe que eu sou Guto Nunes e o Telescópio está no ar. Telescópio começando, então seja muito bem-vindo, você ligado com a gente no nosso programa. Não esqueça de curtir, de compartilhar a nossa transmissão aqui. É sempre uma alegria poder estar junto com você, e se você puder nos levar para mais pessoas ainda, é sempre muito legal. Então fique ligado aqui com a gente, porque no programa de hoje nós recebemos aqui o Ronis Ferreira Gomes, ele que é noviço apostólico, e também o Luiz Henrique Santos de Brito, também noviço apostólico da Toca de Assis. E já começando aqui no início do programa aqui, eu me perdi um pouquinho, porque tem muitas nomenclaturas, né? Hoje, dentro da igreja, muitas possibilidades. Antigamente se falava muito de congregação, se falava muito de ordem, mas agora existem algumas outras formas também. Se vocês puderem já, no primeiro momento, explicar um pouquinho pra gente do que é a Toca de Assis. Então, a Toca de Assis, ela, quando ela se fundou, né, ela não tinha a intenção de ser logo direto um instituto, né? Foi um grupo de leigos que se reuniram, né? Jovens que participavam de grupo de oração, né? E aí, através da espiritualidade deles, né, eles sentiam o desejo de fazer mais alguma coisa pelos pobres, né? Então eles começaram a viver essa vida de espiritualidade, né? Através da experiência pessoal mesmo do fundador, o senhor Roberto Lettieri, né? E aí eles começaram essa experiência de oração mesmo, de espiritualidade, cuidar com os irmãos de rua, né? E por conseguinte, só logo depois, eles sentiram no coração que se sentiam chamados a uma vida mais entregue, né? Então foi que começou a se surgir a realidade da Toca de Assis enquanto religiosos, né? Mas até então se fundou como leigos, né? Ah, no começo eram pessoas normais, paisanas, que se juntavam, rezavam junto e também iam ajudar os pobres, era isso? Isso mesmo, isso mesmo. Ah, sim, muito legal. E daí também, a respeito dessa questão da Toca de Assis, né? Depois você falou que ela foi se moldando, né? No primeiro momento, ela já começou daí com irmãos religiosos, como que foi? Não, no início começou com leigos mesmo, né? E aí eles sentindo esse desejo de viver um ideal de vida, né, em comum, né? Então eles começaram a se unir, quiseram fundar uma espiritualidade religiosa, né? Então começaram ali esse caminho de vida religiosa já em 1995, né? 97, por ali, se surgiu essa realidade de viver uma espiritualidade como religioso, né? Não mais como leigos. Muito bem, e nós vemos aqui pelas roupas de vocês, tudo, né, pelo hábito que vocês utilizam e tal, tem uma ligação também muito forte com São Francisco, né? Seria isso, com os franciscanos, que nós, acho que todo mundo conhece aqui, né, a ordem franciscana, os padres franciscanos, tudo, e vocês também têm essa mesma inspiração, como que é? Isso, a espiritualidade, como o Rodrigo falou, dos franciscanos mesmo, né? E a gente vivenciava muito essa realidade, tipo, de como o São Francisco, né, na época dele, né, que ele socorria os leprosos, que era... O Instituto, na verdade, surgiu como uma resposta à necessidade presente daquele tempo, né? Em Campinas, né? Em 94, né? Os primeiros irmãos, né? Que eram leigos, né? Então, surgiu como essa realidade, como uma grande referência, de poder aliviar os sofrimentos deles, né? E se vestir era a grande referência para eles, porque eles olhavam os santos na igreja, ou sabiam da história de São Francisco, Santo Antônio, da toda aquela realidade de Assis, né? Então, eles
era meio que uma referência, né? De poder olhar para eles, nossa, mas eu posso ter um consolo, né, desse povo que está vestido de marrom, né? Aí surgiu nessa ideia, assim, realmente, né? Como leigos, ainda mais vestindo essa roupa, né? Essa cor, né? Que lembra a humildade, lembra a pobreza, né? Para um socorro, identificação com os pobres e socorro a eles, né? Então, tem essa ligação muito com isso. E conta pro pessoal aqui, né? Quem olha para vocês, acho que muitas vezes são chamados de padres, de freis. Como que chamam a pessoa que faz parte da Toca de Assis? Como que é? Chamam-se irmãos religiosos, né? Ou freis mesmo, né? Porque a palavra também é traduzida dependendo fora do país, né? Fora do Brasil. Tem essa idade, mas nós não temos o ministério sacerdotal, né? A Toca ainda vivencia essa realidade realmente pelos votos, né? Os três votos de pobreza, castidade e obediência. Vivemos essa realidade da vida consagrada, né, a Deus, né, a pertença total a Ele. Muito bem, isso muito é algo análogo, assim, à situação das freiras, assim, que elas não são padres, mas elas têm uma vida consagrada, como que sim, é? Sim, sim, dessa mesma forma, né, uhum. a gente seríamos frei, né, a nossa nomenclatura correta é frei, né. Hoje em dia se usa muito a nomenclatura de irmãos, né, os novos institutos religiosos, as comunidades, né, que desejam viver uma vida de consagrado, então eles usam muito essa nomenclatura de irmãos, né, mas seria a mesma coisa de uma freira, né, no masculino, né. Olha só, que legal. Então, trazendo para todo mundo que está acompanhando com a gente aqui, né, essa realidade, né, pessoas que se doam, que prestam atenção no outro e que devotam a vida, né, porque como que é a partir do momento, para vocês, agora eu vou entrar um pouco na sua história pessoal aqui, na história pessoal de cada um, né, como foi para vocês conhecer esse trabalho e também, eu acredito que seja necessário, né, muitas vezes abandonar a família, vemos que tem algum sotaque um pouquinho diferente aqui, pra vocês contarem pra gente, então como que foi tudo isso, né, às vezes deixar para de certa forma, assumir esse trabalho, assim, que não, só, não é só um trabalho, né, mas uma disposição total de vida, assim, né, como que é isso? É algo novo, né? Nós somos ainda bem jovens, né? Temos ainda 23 anos, né? E essa realidade da experiência com Deus, né? É que se fundamenta tudo isso, né? É, a gente já tinha caminhado na igreja, né? Mas só a partir de uma experiência particular, né? De cada um, né? Eu tive a minha experiência, o que mais me chamou a atenção, a primeira vez que eu vi algo que me chamou a atenção em Francisco de Assis foi quando assisti um filme chamado Irmão Sol, Irmã Lua, né? Ah, já assisti, muito bonito. Uhum. E aí falava desse despojamento de Francisco, né? Aquilo para mim foi a primeira coisa que me chamou a atenção, né? Mas ele não foi ali o meu momento decisivo, né? Aí comecei a pesquisar, né? Procurar sobre isso, né? E aí encontrei os capuchinhos, né? Me surgiu o primeiro interesse pelos capuchinhos, né? Porque era essa espiritualidade franciscana, né? Esse uhum. desejo de querer viver dessa forma. E dentro do meu coração sempre teve essa inquietude, né? Por poder fazer alguma coisa pelos pobres, né? Mas eu não queria fazer isso simplesmente por fazer, né? E através da minha primeira experiência com Deus, realmente, né? Foi que pôde dar essa união completa, né? Essa coisa complementar, né? Não simplesmente fazer algo por fazer, né? Mas ter um sentido, né? Tanto que na nossa espiritualidade nós fazemos algo pelos pobres porque nós experimentamos essa realidade que Jesus que se fez pobre, né? Então, né, através dessa nossa experiência de oração é que a gente deseja dar alguma coisa para o outro, né? E aí, quando eu conheci a Toca de Assis, né? Eu conheci pela internet, né? Eu não conheci pessoalmente. Ah, olha só, você não chegou, tinha visto, irmãos, não, nada? Não, nunca tinha visto, né? E aí comecei a conhecer, né? E aquilo me interessou, né? Tive um amigo, né? Que ele já tinha feito a experiência na Toca de Assis e ele me falou daquilo, né? E surgiu no meu coração aquele desejo profundo. Eu disse, não, eu quero viver, quero conhecer, né? Quero fazer uma experiência nessa espiritualidade, né? E só após, né? Comecei, conheci alguns irmãos à distância, né? Comecei a fazer um acompanhamento, né? E aí só então, quando eu me tornei vocacionado do Instituto, né? Fazer acompanhamento, foi que eu fui conhecer a primeira vez a Toca de Assis em Fortaleza, né? Eu sou do interior do Ceará. E para mim foi uma experiência muito boa, porque parece algo assim diferente, mas na minha cidade, eu sou do interior assim, do Ceará, e lá não existe morador de rua, né? Olha, é uma coisa absurda. Qual é a cidade? Deputado Irapuã Pinheiro, uma cidade muito pequenininha, né? O município inteiro tem 9 mil habitantes, né? Uhum. E aí, para mim, aquela experiência, a primeira vez de ter o contato com um irmão que morava na rua, para mim foi uma experiência assim, muito inovadora, né? E aí, aquela primeira experiência marcou a minha vida e eu disse assim, não, eu quero dar um passo a mais na minha vida, né? Uhum. E aí eu quis realmente continuar o processo de acompanhamento, né, para entrar nessa comunidade religiosa, né. No início não foi fácil, né, a aceitação da família, né. Graças a Deus meu pai foi o mais aberto, né, mas da minha mãe tinha um pouco dessa resistência, né, dos outros familiares. Uhum. E graças a Deus hoje é bem mais tranquilo, né, essa aceitação. Mas no início foi algo bem mais difícil, né, ter que largar a família. Com quantos anos você começou isso?
Eu comecei o acompanhamento com 18 anos, né? E a decisão de sair de casa foi quando? A decisão de sair de casa eu saí com os 19 anos, né? Nossa, então foi no rápido, então. Foi rápido, né? Uhum. Um ano e meio ali, diferença, então eu já decidi que iria, né? Uhum. E fui, né? Então para mim foi essa experiência de largar a família, né? Eu morava com meus pais ainda, né? Então para mim foi uma experiência assim, difícil, né? Mas graças a Deus, tem um sentido maior, não é simplesmente um largar, os pais por largar, né? Mas tem um sentido maior, né? Muito legal, muito bem. E também conta um pouquinho pra gente aqui da sua história, então. Como que foi pra você experienciar tudo isso? Eu acho que é algo que muita gente talvez passe a vida e não sinta, né? Esse chamado, esse arrebatamento diferente, tudo. Mas conta pra gente como foi na sua vida passar por tudo isso. Então, eu sou natural lá de Itaperuçu, que é uma região metropolitana de Curitiba, uma cidade pequena também, metropolitana ali. E para mim, assim, foi realmente um fazer memória, assim, para mim. Eu também participava de grupo de oração, né, jovem. E marca muito, porque sempre vem a experiência de Deus antes dessa questão mesmo de auxílio para o próximo, né, porque até lembro fazer memória esses tempos, né, assim, que os primeiros mandamentos é realmente para com Deus, né. Uhum. Então tem uma estrutura, assim, que a gente tem o contato, que eu tive o contato, né, com Deus primeiramente e depois com Deus no próximo, né. Então a gente participava do grupo de oração, retiros. A gente vendia as coisas para ajudar na paróquia, mesmo lá em Itaperuçu, paróquia São Pedro Apóstolo, né? Uhum. E aí a gente lembra que me marca muito a primeira pastoral que eu tive, no grupo de oração, que a gente tinha feito um jantar, né? Assim, para a comunidade, né? Em prol do retiro que a gente ia fazer. Aí sobrou muita comida, né? E Curitiba ali é uma capital que tem muito morador de rua ainda também, situação muito, muito degradável muitas vezes, né? Uhum. Tem vários auxílios também, com certeza, mas a gente vê, qualquer praça sempre tem alguns grupos, né? E aí esse coordenador do grupo de oração, ele teve essa inspiração de poder levar o alimento que a gente fez nesse jantar para a rua, né? E a gente andou ali 30 quilômetros ali para poder ir até o centro de Curitiba, né? De madrugada, minha mãe já ficou doida, assim, né? Porque era de menor ainda, né? Eu tinha 16 anos, praticamente, uhum. né? Aí foi junto com os coordenadores lá, a gente, esse primeiro contato de ver, né? Assim, tocar, sentir na pele, né? O horário, né? Era depois das 10 horas da noite, né? E você chegar e os irmãos, assim, ter essa sensação de, tipo, nossa, não comi nada até agora, sabe? Me chocou muito, né? Uhum. Essa foi a primeira realidade. Era inverno, porque Curitiba é fria, né? Isso, era mesmo. É pra, tipo, junho, praticamente, assim, maio, junho, né? Nossa. E aí me chocou muito essa realidade deles sentirem fome naquele horário, né? Que a gente poderia ter terminado tudo ali, guardar as comidas, congelar, fazer várias coisas, né? Mas pela inspiração do coordenador, né? De sentir compaixão pelo outro, né? Sentir na pele, né? Uhum. Que outras pessoas poderiam ter, mas muito longe da nossa cidade, que a gente não veria isso, né? A gente ir lá e ver, para mim marcou muito, né, essa experiência. E o outro de saber que eles têm muita sabedoria, que são histórias que estão na rua, né. Uhum. Aí eu ficava imaginando, porque ele comentava as clínicas terapêuticas tinha passado, né, porque dependência química, né, esse irmão que é o primeiro que eu tive contato, e ele falava muito, assim, da palavra de Deus, falava da experiência de Deus, assim, que ele tinha, e isso me chocava muito. Mas como assim, ter tudo isso e estar na situação de rua, né? Uhum. Aí ele contou na realidade familiar, realmente as situações, os falecimentos que teve, né, nessa família, que convergiu para isso, né? Então esse foi o primeiro passo, assim, que eu tenho, né? Eu lembro que era até na frente de uma paróquia da OFM, que a gente mora lá em Curitiba, né? E tinha um cartaz bem grande escrito assim, ser franciscano, né? E uma pessoa de hábito com chinelo, assim, aí tava lá, auxílio aos pobres, auxílio, né? Evangelizar, ir até os outros povos, né? Evangelizar, né? Uhum. E me marca muito porque foi na mesma noite, né? Eu falei, nossa, mas ser franciscano, o que é isso? Aí coloquei no site, mesma coisa, né? O mundo moderno hoje ajuda muito a isso. Olha, né? Isso que interessante isso, né? Porque muitas das vocações de antigamente eram pelas missões, né? Sim. O pessoal ia até para buscar isso, para apresentar, ó, e tudo, mas agora com a internet ficou muito mais fácil, né? Então, aí coloquei no Google lá, franciscanos, o que é, né? E apareceu várias fotos de institutos religiosos, né? E aí foi me identificando, aí lembro muito porque marcou a toca por causa da tonsura, né? Que os irmãos consagrados, eles usam o cabelo, né? Que chama tonsura, né? Uhum. Aí falei, nossa, mas parece que tem alguma coisa similar, né? Eu busquei saber, aí não sabia que era na minha paróquia, no mesmo grupo de oração, tinha um que era vocacionado, mas ele é acompanhado à distância também, né? Uhum. Mas nunca tinha feito uma experiência na casa da toca, né? E lá em Curitiba a gente tem uma missão lá de acolhimento, né? Uma casa religiosa com acolhimento aos pobres, né? E aí ele me convidou para ter essa primeira experiência dele, junto assim, com os jovens do grupo de geração, né? Eu fui, né? E aí quando eu cheguei na casa, assim, me chocou muito, porque é uma casa que acolhe os irmãos, né? Dá cama, dá assistência para eles, né? Não somente social, mas também espiritual, Alex Divino, né? Uhum. Eu falo, nossa, mas eu acho que
tem uma coisa similar. Se eu gostei tanto da pastoral de rua, nossa, mas esses irmãos, eles moram junto com os pobres, né? Uhum. Então ficou muito assim, no meu coração realmente, assim, essa curiosidade de saber mais, né? E aí, nesse mesmo dia da tonsura, a gente falando da tonsura, né? Uhum. É, eu lembrei que teve um Natal que eu passei com a minha mãe lá em Curitiba. Me marca muito porque eu vi, nesse período de Natal, um religioso na rua que ele tinha esse cabelo, né? Uhum. E assim, eu olhei, até brinquei com a minha mãe, nossa mãe, eu queria ter um cabelo de anjo igual essa pessoa, sabe? Assim, né? E quando eu cheguei na toca, eu realmente vi aquele corte, assim, parece que mexeu alguma coisa na memória, né? E aí depois disso foi tudo encaixando, a gente vai sendo acompanhado, né, vocacional, partilha as experiências, uhum. faz adoração na casa, faz pastoral de rua junto com a espiritualidade franciscana, né, que leva o amor de Deus, né, o alimento é como se fosse uma desculpa para a gente tentar se aproximar dos irmãos, né, dar uma palavra de consolo, alívio a eles, né. Então para mim, eu acho que o começo de tudo foi esse amarrar tudo, né, da experiência que eu tive no grupo de oração na paróquia uhum. e junto com a toca de Assis, né, a comunidade que vivia naquele ano, né. Me ajudou a discernir, né, realmente um chamado de Deus, né? Como... O chamado de Deus, é, pelo menos em conversas, muitas vezes que a gente tem com os padres, outras entrevistas aqui, eles falam sempre que é algo onde, assim, é como se fosse um discurso completo, né? Deus vai falando em mim várias vezes, em vários lugares, em várias formas, né? Uhum. E aí depois parece que tudo faz sentido, parece que tudo amarra, né, nesse caminho. E você citou aqui pra gente, né, que você participou de grupos de oração, participou também de retiros, tudo, né? E aqui na cidade nós temos, vamos dizer assim, a renovação carismática, ela é bastante forte aqui, tem muitos grupos de oração, tudo, acho que é uma realidade também em muitas cidades do Brasil, né? E existe uma ligação da toca de Assis com a espiritualidade da renovação ou não? São coisas totalmente diferentes, como que é? Ela surgiu mesmo no movimento, assim, né, de renovação carismática, alguns irmãos participavam de grupo de oração, né? Tinha essa, a espiritualidade, o ato de cantar, de música, de rezar pelos irmãos, né? Então eles vieram muito dessa... desse pacote, né, que a renovação carismática, né, tem na igreja hoje, né. Então eles começavam assim, com violão na praça, unindo os pobres junto com os leigos que iam ajudar. Então a gente vem muito dessa realidade, né. Interessante que nossas vocações hoje, né, a gente percebe que hoje tem esse também, esse diferencial, né, do amor de Deus através daquilo que a igreja vive hoje em dia, né. Então, ela fez um trajeto, né, que gerou na nossa vida, né. A gente participou dela. Ele se encontrou, até falava para o meu pároco na última vez que eu visitei a paróquia, né? Que no grupo de oração eu me sentia encontrado, porque eu tinha amigos, né? Tinha minha família perto, era confortável, né? Se sentia amado e amar, né? Não era incômodo, era algo bom. Não, era muito bom, né? Era, por exemplo, uma função que a gente tinha, um profissionalismo, né? Mas era algo que a gente exercia porque se identificava. Mas para mim, Deus me pediu algo muito maior, né? Que eu não conseguia conceber, não sabia como eu ia ser, como... o que ia vestir, a forma como ia viver, para onde iria, né? Então parece que foi tudo afunilando. Na minha vocação, realmente, né, de vida consagrada, a gente passou por esse entremeio da igreja local, né, das nossas paróquias, de oração, e foi afunilando até um nome chamado Toca de Assis, né? Filhos da Pobreza do Santíssimo Sacramento. Né? Muito legal. E conta pra gente aqui, né? Você falou, né, do processo de formação, né, como noviço, também vocês tiveram como vocacionado. Como que é todo o processo de formação lá para se tornar, então, acho que um irmão? Não sei se tem algum final ali, né? Como que é esse processo? Então, a gente começa logo, como um seminário também, esse processo de acompanhamento, né, à distância, né? Uhum. Ou presencial, às vezes, né? O candidato, ele pode frequentar a casa, né? Ou se ele morar numa região mais distante, então o acompanhador, ele vai fazer o acompanhamento à distância, né? Depois de um certo período de tempo, né? A gente passa por um processo que chama escrutínio, né? Que é onde... o candidato, ele é julgado se realmente ele é idôneo, se tem capacidade para abraçar a vida religiosa, se pode adentrar ou não, né? Uhum. Então ele passa por essa espécie uma espécie de julgamento ali das atitudes, né? Da situação, da condição, né? Psíquica, né? Até para adentrar no instituto, né? Depois que a gente adentra, a gente tem um período de vocacional interno, né? Mas a gente primeiro passa por um retiro de quase um mês, né? Uhum. Ali para conhecer a espiritualidade, né? Conhecer sobre a vida fraterna, sobre a vida religiosa, né? Do conhecimento mesmo humano, né? E aí depois é que se adentra o primeiro passo, que chama aspirantado, né? Que é um processo ainda que a pessoa aspira e quer conhecer o carisma, né? Então a gente passa por um período de tempo ali de aspirantado que dura quase um ano, né? Posterior a isso, a gente adentra um período chamado
postulantado, que tem esse sentido mesmo de pedir com insistência, né? A gente pede com insistência ter esse carisma, né? Adentrar essa família religiosa, né? Viver como a família religiosa vive, né? Com essa identidade, né? Uhum. E aí depois ali de um período ali que varia de 1 ano e meio a 2 anos, né? A gente adentra para o período do noviciado, que é agora que nós nos encontramos, né? E esse período, ele tem dois tempos, né? A gente chama um período canônico, né? Que é o que é exigido pela igreja, né? Pelo menos 1 ano, que esse período, pelo menos no nosso instituto, a gente passa fechado, né? Então a gente passou 1 ano, como pode-se dizer, em retiro, né? A gente não pode sair da casa, né? Então a gente só saía realmente para ir na missa na cidade, né? E voltava, né? E esse é um grande período que a igreja reconhece como um tempo de provação, de purificação, né? Até mesmo da vocação, para ver se realmente tem essa vocação, né? Uhum. É um período que você procura com mais intensidade se identificar aquilo que é a vocação do próprio instituto, né? Para que não fique uma coisa desconexa, né? Eu quero ser um religioso, mas quero ser da Toca de Assis, mas eu quero viver a minha própria forma de espiritualidade. Não, a gente tem uma espiritualidade própria, né? Então a gente tenta funilar nessa identidade do próprio instituto, né? Uhum. E a gente vivendo esse grande período agora de, pode-se dizer, de retiro, né, de 1 ano ali, né, a gente vai para esse período ali, que seria o ano apostólico, que é o que nós nos encontramos, né, que é esse período que a gente pode sair para fora, né, para fazer missão, né. Aí a gente, como a gente está fazendo aqui em Itapetininga, né, visitando a missão dos leigos, né, a gente agora também está em missão apostólica em Curitiba, porque a gente não é de lá, a gente é da Pirassununga, interior de São Paulo, né, mas a gente está lá ajudando, auxiliando a missão, né, nas necessidades, pastorais de rua, né, cuidando mesmo da casa, né. Então esse período para a gente de apostolado, né, mas tudo isso, para a gente chegar nesse apostolado, a gente precisa de uma formação, né, de um acompanhamento pessoal, de uma formação humana, de uma formação espiritual, doutrinal, né, para que a gente não se torne algo separado, né. Uhum. Tem um sentido para que a gente faça uma ação social, né. Jesus mesmo, quando ele se compadece do povo no sermão, ali no momento do Sermão da Montanha, né? Primeiro ele foi e pregou para aquele povo, né? E aí, vendo a situação daquele povo que estava faminto, né? Ele ali faz a multiplicação dos pães, né? Mas primeiro a intenção dele é dar-se a ele mesmo, né? E a nossa intenção, né? Na nossa espiritualidade, né? na nossa vida missionária, né? Com a nossa experiência com os irmãos de rua, é dar primeiro o Evangelho, é dar primeiro a palavra de Deus, é primeiro dar Jesus, né? Como falava que era Lute, né? Eu dou Jesus, né? Então essa experiência de dar Jesus e depois a gente dá o alimento corporal, né? Uhum. Então a gente... E aí, finalizando esse período aqui que a gente tem do noviciado, né, a gente faz a profissão dos primeiros votos, né, que seria o voto de pobreza, obediência e castidade, como todos os consagrados costumam fazer, né. E aí a gente faz na nossa própria espiritualidade, né, cada um tem um ideal de vida, né, como ideal franciscano e esse ideal de pobreza mesmo, né, o franciscanismo marcado por isso, né, porque Francisco não somente quis ser pobre, mas quis viver com os pobres, né. Então a gente fundamenta esses três votos, mas nessa nossa própria espiritualidade, né? Então a gente procura viver, né, uma vida simples, né? E é a partir da profissão religiosa, né, a gente pode, assim, assumiu, assim, diante da igreja, né, esses votos, né? Assumiu, a igreja agora nos recebe como, não só como noviços, né, mas agora como consagrados, né, consagrados de Deus, né? E aí a gente, esse período que se chama pós-consagração, chama o período de juniorato, né? Juniorado, que é esse período que a pessoa tem os votos simples, né? E a cada um ano ela tem que renovar esses votos, né? Uhum. Até chegar o período da profissão perpétua, né? Que é onde o religioso, ele professa perante a igreja, né? Ali, perpetuamente, o voto de pobreza, obediência e castidade, desejando viver para sempre, tendo tudo em comum, né? Nossas constituições falam isso, né? Na hora da profissão religiosa, né? De agora em diante, com meus irmãos, tenho tudo em comum, né? E aí a gente passa esse período, né, de profissão religiosa. Aí a gente se questiona assim, né, mas agora qual é o próximo passo, né? E é esse é o passo mais importante, né, que você viver tudo aquilo que você aprendeu e tudo aquilo que você professou diante da igreja, né? Então a gente chama esse período de formação permanente, que é onde a gente, em todas as situações da vida, a gente procura tirar algum ensinamento, algum conhecimento, alguma coisa que nos faça amadurecer e crescer, né? É como na vida marido e mulher, né? Tem a época do namoro, a época do noivado, depois casa, mas depois que casou, o que vai agora? Agora viver o casamento bem, né? Agora é fazer bem feito, não? Então é muito legal.
conversar com vocês aqui. Quem está acompanhando com a gente aqui, você que acompanha o nosso programa aqui. Hoje não tem como nós lermos aqui as mensagens ao vivo, mas manda sua mensagem, participa junto com a gente, né? Nós estamos com o programa de hoje foi gravado, mas é sempre muito importante você estar junto com a gente, mandando a sua mensagem, nós sabemos também o que você achou desse programa de hoje, o que te chamou a atenção. E também conversando hoje aqui então com o Rones Ferreira Gomes, o Luiz Henrique Santos de Brito, eles são novícios apostólicos da Toca de Assis, e também trazendo aqui agora a respeito da nossa cidade, né? Eu me lembro, eu frequentei, eu estive, existia uma casa aqui, né? A casa de acolhimento, a casa também religiosa aqui da Toca de Assis aqui em Itapetininga, mas agora existe esse trabalho com os leigos que vocês falaram, né? Conta pra gente como tá, como foi essa mudança também, existe uma possibilidade de talvez um dia voltar aqui a casa para Itapetininga, como que é? Existe sim, mas não temos previsão de casa religiosa ainda, né? Mas o interessante é a gente partilhar tudo isso, né? Porque normalmente, como começou com leigos, hoje a gente vivencia muito isso aqui, né? Eles mesmo correm atrás de doações, fazem as pastorais de ruas, fazem adoração, né? Então, existe esse corpo que faz pertença à Toca de Assis, né? A gente faz eles não assumem o voto religioso, né? Como nós, a gente até partilhava esses fins de semana com eles, né? Mas a gente ama o seu coração porque eles venciam aquilo que a gente vivencia também no nosso dia a dia. Nós adoramos todos os dias o Santíssimo Sacramento, né? Segundo as nossas constituições, a nossa regra de vida. Moramos com os pobres, eles também, nas suas famílias, eles também vivenciam essa realidade, né? Então eles também têm uma parte muito importante, porque os leigos hoje em dia, eles são como se fossem os braços do carisma, né? Dos filhos da pobreza, onde a gente não consegue chegar, né? Porque a gente não tem casa aqui hoje, né? Então eles vivenciam, né? Deixam a Toca viva aqui ainda, né? Por essa realidade de poder participar dessa união carismática conosco, né? De amar Jesus no Santíssimo Sacramento, né? Em todas as igrejas aqui, interceder pelos sacerdotes e aliviar o sofrimento dos pobres, né? Assim, nas ruas. Muito bem. E falando justamente a respeito dessa questão dos pobres, eu não sei como é em outros lugares, nas outras cidades, né? Mas aqui em Itapetininga, né, é algo que diversamente as pessoas, diversas vezes as pessoas falam e também é notório, eu vejo perto da minha casa também, principalmente nos semáforos e em outros lugares também, um aumento muito grande, né? Um aumento muito grande das pessoas em situação de rua, das pessoas em necessidades e tudo, né? Como que a Toca enxerga isso? Vamos dizer assim, ela leva mesmo como se fosse um aumento ou não? É mais ou menos o trabalho que tinha, às vezes remanejou de uma cidade para outra? Como que vocês veem essa questão? Realmente a gente percebe que existe esse aumento da população de rua, né? E se a gente pega alguns anos atrás, ali no início da Toca de Assis, né, quando ela surgiu, né, a gente pegava muitas realidades que o que levava a pessoa mais à rua era mais a realidade da pobreza em si, né? Hoje em dia a gente tem muitas diversidades de pobrezas, né, que a gente pode se dizer, né? Hoje o que leva muitas pessoas à rua é o problema com dependência química, né, ou problemas familiares, né? Então a gente realmente percebe que existe esse aumento de pessoas na rua, né? Mas são muito diversificadas as motivações, né? A pessoa ela não se dá bem com os familiares, né? Brigou com os familiares, né? Não é bem aceita, né? Então ela diz assim, eu vou para a rua porque ali eu encontro um refúgio, né? Uma espécie de refúgio, de uma liberdade que eu posso ser aquilo que eu sou, né? Eu posso ser aquilo que eu quero ser, né? Ou muitas vezes a pessoa, por dificuldade mesmo em dependência química, né, tentou se tratar, não conseguiu dar uma finalidade boa no tratamento. Né? Então, muitas vezes, essa realidade da decepção mesmo leva a pessoa à rua, né? Muitas vezes desacreditar-se de si mesmo, que pode melhorar. Né? Então, hoje a gente tem essa realidade nas ruas, que o que tem muito levado os irmãos tem sido realmente o uso de tóxico. Né? A dependência química tem levado muito os irmãos às ruas, né? Mas são várias as motivações que levam a pessoa à rua, né? Não é simplesmente uma falta de alimento, né? Não é simplesmente isso, né? Mas são várias coisas, né? E é interessante que quando a gente vai para a rua, né? Como eu já havia falado antes, que não é uma intenção simplesmente de levar comida. É tanto que a nossa experiência apostólica em Curitiba, né? A gente, nós algumas pastorais durante o dia, a gente não leva alimento, né? E a nossa assistência é realmente essa assistência de espiritualidade, né? De escutar o que passa no coração de cada um deles, né? E a gente faz a mesma experiência deles, né? A gente tenta se colocar no lugar deles, a gente vai, exerce a mendicância também junto com eles, né? Tenta fazer com eles, vivenciar, experimentar, perguntar o porquê que a pessoa está na rua, o que levou ela a ficar na rua, né? Os sofrimentos que assolam o seu coração, né? E a maioria das vezes a gente sempre percebeu isso, né? Que
Os irmãos, eles se aproximam da gente, pelo menos nós religiosos, não somente pelo alimento que a gente pode oferecer, mas por essa assistência espiritual, essa assistência mesmo do ouvido, né? Afetiva. É afetiva, né? Uhum. Essa realidade, muitas vezes, de não ser escutado, né, aquilo que se passa, né? Muitas vezes o irmão, ele chega em você e pede assim, me dê alguma coisa para comer, né? Mas tantas vezes, naquele grito, naquela voz que pede algo para comer, ele está pedindo algo a mais, né? Ele está pedindo sua atenção. Ele está pedindo um ouvido que possa escutá-lo, né? Está pedindo um coração que possa recepcioná-lo, né? Que possa compreendê-lo, né? Então, nessa realidade, né, que a gente percebe os irmãos, né? São muitas fomes, né, que levam uma pessoa para a rua, né? São muitas pobrezas, né? São diversas, né? Mas que realmente tem aumentado o número, né? Muito legal. E é importante trazer, né? Porque é algo que acaba afetando a todo mundo e se você for ver, assim, antes não via tanto tal, mas existiam pessoas que passavam por necessidade, existiam pessoas que estavam na dificuldade, talvez ver ajude as pessoas a se darem conta, né, de que a situação está difícil mesmo, se é necessário ajudar, é necessário se olhar para as pastorais sociais da igreja, se olhar para as comunidades, né, para os institutos que trabalham com isso, para dar o seu auxílio e também pessoalmente, né, às vezes assumir aí, participar desse grupo de leigos, participar de alguma forma aí da sua paróquia também. E fazendo aqui, eu gostaria de perguntar para vocês também, né, e como que é esse processo, né, porque se vocês falaram aqui, né, dessa assistência, tanto da parte do alimento, quanto a assistência espiritual, assistência afetiva a essa pessoa, mas e o processo, muitas vezes, vamos dizer assim, de se sair, de se colocar numa casa de acolhimento, ou mesmo de se reintegrar à família, tudo, o trabalho de vocês chega também nisso, é algo muito difícil de se fazer, porque nós vemos aqui na cidade, pelo menos assim, toda obra, elas falam muito dessa dificuldade, muitas vezes, né, que talvez o que a pessoa que está na situação de rua, o que ela mais tem, a única coisa que ela tem é a liberdade, é poder fazer o que ela quer, a hora que ela quer. E muitas vezes quando você coloca num lugar que precisa ter regras, né, principalmente quando, seja numa casa ou seja num lugar de acolhimento, tudo, né, você precisa ter horários, essas coisas, e muitas vezes eles têm aquele choque, né, eles não querem mais aquilo. Como que é para vocês isso? Uhum. A gente, pelo menos quando a gente tem esse apostolado da escuta, que é o primeiro, né, uma coisa interessante que é tentar devolver para ele aquilo que ele entrega, né, muitas vezes, assim, tipo, ele deixa o que está no coração dele, muitas vezes, né, igual o Ronis falava, né, as inconformidades, né, não se sente acolhido, né. Então a gente tentar mostrar para ele de uma forma assim, mais por amor mesmo, né, não por algo julgando, né, porque a gente compreendeu o que eles fazem, assim, a gente não vai sentir, porque a gente não vai conseguir passar pelas mesmas situações que ele teve, né. Mas assim, a gente poder escutar e tentar devolver para ele e ajudar ele a refletir no querer, né, por exemplo, de achar que não vai se repetir, né, novamente, eu acho que é uma palavra de esperança mesmo, né? Evangélica mesmo, né? É um caminho que é aberto diante dele mesmo ali, pelo aquilo que ele transmite, né? Então, pra gente, ele tem que ficar muito atento a essa realidade, porque muitas vezes tem casos para diversos fatores de dificuldade, né? De psiquiátricos, dependência química, né? Então, a gente tem que estar muito atento a essa realidade, porque muitas vezes você coloca num lugar que não tem a estrutura, né? Uma rede, seja psicólogo, seja medicamentos, no caso que precisam, né? Uhum. Ou mesmo a questão assim, de tempo, estadia, o programa de... Mas uma qualificação profissional, às vezes. Também, que ajuda muito, né? A questão da saúde também, principalmente, né? Uhum. Isso vai gerar mais frustração nele. Por isso que a gente vê hoje o número aumentando muito de pessoas que já passaram por várias clínicas terapêuticas, né? Uhum. Mas muitas vezes não, a pessoa que está acompanhando mesmo, né? A pessoa que está ali de frente para a dificuldade, falta um pouco dessa devolutiva de realmente afetar a necessidade em si, né? E acredito muito, a gente está fazendo uma experiência ali, igual a gente falou em Curitiba, que a pessoa sofre muito na alma, muito mais do que corporal, muito mais do que algo físico, biológico da pessoa, né? Então o fato de você ouvir não é realmente mesmo, somente um sentimento, é um compadecimento, né? Como a gente pode ter para um familiar ou algo do tipo, né? Mas quando a gente tem esse movimento de, não, eu acho que a gente consegue... dar uma solução realmente pequena, né? Ouvir ali, mesmo devolver para ele algo assim, tipo, de que ele de vontade de reatar familiar, né? Os meios que a gente pode disponibilizar para ele também. Eu acho que é muito essa realidade evangélica mesmo, que a gente devolve o próprio amor de Deus que a gente recebe deles, né? Porque para eles confiarem na gente é muito... E a gente passa por essa experiência também de dificuldade mesmo, né? É desafiador, né? É só confiar mesmo num outro, né? Hoje em dia a gente vê essa realidade, né? Mas assim, quando a gente tenta usar realmente isso como uma devolutiva por amor, né? Não somente nós religiosos, mas do próximo mesmo, né? Porque é um ser humano. Eu ficava imaginando isso, né? Quando a gente
gente chegou na cidade realmente isso, né? Porque é um ser humano. A gente não ajuda uma pessoa da mesma, né, que tem pele, tem carne, né, tem osso, tem sangue, mesmo que eu tenho, né? É realmente desumano, né? Algo muito assim, não sei uma palavra que possa definir assim. Não é nem profissional, porque um profissional ele é pago, ele ajuda, né, para aquilo, né? Mas é algo que é ontológico da pessoa, é aquilo, a identidade dela, é um ser humano que também precisa de ajuda, passa dificuldade, mesma coisa que eu passo, né? Então eu posso fazer algo, né? Nem que seja pequeno, né, para ele, né? Escutar, perguntar em lugares, em casas terapêuticas, como que é o plano, né, para depois devolver para ele. Então, existem várias formas de poder socorrer essas necessidades, né? Aliviar o sofrimento deles. Né? Muito bem. E você que está acompanhando com a gente aqui, nós vamos continuar com esse papo, mas antes tem um recado rapidinho do Laboratório Itapetininga para você. Laboratório Itapetininga, desde 1991, com a excelência em processos e o atendimento humanizado que você já conhece. E agora, com agendamento e resultados online em 3 mil exames. Laboratório Itapetininga, cada vez mais perto de você. Muito bem, você viu então as imagens aí do Laboratório Itapetininga, esse laboratório sempre especializado de atender a sua família aqui na nossa cidade. E nós conversamos aqui hoje no nosso programa com o Rones Ferreira Gomes e o Luiz Henrique Santos de Brito, dois noviços apostólicos da Toca de Assis. Quem tem saudade aí do pessoal da Toca de Assis, frequentando as nossas missas aqui, fazendo também todo o seu trabalho na nossa cidade, é algo muito legal que faz, que dá bastante saudade, mas tem o grupo de leigos também realizando o seu trabalho aqui em Itapetininga, é sempre muito bom de conhecer. E fala um pouquinho pra gente também, algo assim que é muito associado, né, à população de rua, que é a questão às vezes da malandragem, de pequenos crimes, de muitas vezes se colocar, muitas pessoas têm medo, né, simplesmente, né, do aproximar do irmão de rua e muitas vezes acaba acontecendo, algumas praças às vezes são tomadas, são praças que as pessoas param de frequentar daí. Como que vocês avaliam isso? Isso também é um ponto, até no acolhimento que vocês fazem também, para se lidar, para se conseguir conversar com as pessoas, para se manter também a segurança, muitas vezes, de vocês e das outras pessoas que estão ali dentro. Como que é isso? Vocês trabalham? Então, essa realidade, né, muitas vezes da malandragem, que você pode falar, né, tá muito ligada a várias situações, né, não somente, né, dos irmãos que estão em situação de rua, né, mas isso pode acontecer realmente com um que esteja na rua, né, como qualquer um de nós, isso pode acontecer, né, infelizmente. Mas essa realidade, né, de você não ter tanto medo assim de se aproximar, né? Tantas vezes o nosso medo nos paralisa mais do que muitas vezes o que o outro pode... Ameaça real. Ameaça real, né? Uhum. Então, muitas vezes o nosso medo de nos aproximarmos, né, a gente já intitula, porque a gente tem muito essa concepção, né, que todo mundo que está na rua, ou é ladrão, ou roubou, usuário de droga, né? Então a gente tem essa concepção, né? E realmente, às vezes, quando acontece alguma criminalidade no local, é logo direto, né? Não, foi eles, né? Porque a gente escuta, pelo menos eu escuto muito essa expressão, né? Esse tipo de gente, como se fosse algo diferente daquilo que nós somos, né? Então, mas realmente existe essa muitas vezes esse fragmento ferido no coração de algumas pessoas, né? Mas a gente procura, né, de uma forma bem evangélica, né, essa prudência de não querer julgar, né, mas de recebê-lo, né? Ver se a gente tem condição realmente de acolher, né? A gente tem algumas casas de acolhimento, né? E a gente faz um pouco dessa triagem, né? A gente vê, olha para aquele irmão, ele chega para a gente e diz assim, olha, eu queria um acolhimento, eu queria mudar de vida. E muitos deles falam da realidade, né? Eu já vivi isso, já vivi aquilo, né? Fiz isso. São coisas, muitas pessoas já viveram coisas horrendas, mas querem essa oportunidade de mudar, né? Então a gente analisa assim, se eu levar essa pessoa para casa, o que eu posso fazer por ela, né? Então a gente tem um tipo de perfil de pessoas que a gente leva para casa, né? Se a gente for uma pessoa que tenha um uso de droga muito pesado, a gente não consegue ajudar, né? Nós não somos casa terapêutica, né? Nossa casa é uma casa de acolhimento, que a gente conta com o auxílio de assistência social e psicólogos também, né, que auxiliam. Mas a gente reconhece que se a pessoa tiver um uso de tóxico muito pesado, a gente não consegue ajudar aquela pessoa. Ela vai passar o período de 9 meses na nossa casa, ela vai sair, ela vai voltar a usar, né? Uhum. Então a gente analisa um pouco disso, né? A idoneidade, será se vai dar certo, será essa pessoa, a gente levar essa pessoa para casa, como é que ela vai se comportar, como é que ela vai ajudar, se ela vai ajudar os outros a caminharem, se ela vai interferir no processo dos outros. Então a gente faz um pouco dessa triagem, é o nome que a gente chama, né? A gente vai... Às vezes acho que é mais fácil, às vezes, a pessoa que está numa parte de uma doença já mais avançada, ou alguém que, vamos dizer assim,
que talvez está num começo ali da vida, acho que às vezes é mais fácil trabalhar, mas tem pessoas que já se perpetuaram ali, que se acostumaram, que é muito difícil, né? É muito difícil muitas vezes, né? Tem que ter o querer da pessoa, não tem como obrigar nada. É, na verdade a gente não pode obrigar, né? Então o que a gente procura muitas vezes é estimular essa vontade, que muitas vezes ela fica muito fragmentada pelo uso da droga, pelo muito tempo de rua, né? Tem gente que já se acostumou àquela vida, né? Então, você estimular aquela pessoa a dizer assim, não, você pode ter algo diferente, você pode ter algo novo, você pode reconstruir a sua vida, né? Então, a gente trabalha muito com essa realidade de... Despertar a esperança. Despertar essa esperança, né? A pessoa, muitas vezes, ela perde essa esperança, ela perde a motivação de viver e ela diz, não, para mim isso aqui já está bom, né? E muitas vezes, elas carregam no seu coração um grande sofrimento por estarem ali, né? Então, o que a gente procura fazer, né? A gente... ver a situação, né? Você tem um uso de tóxico muito pesado, então a gente procura casas terapêuticas que a gente possa auxiliá-los, né? Então a gente recomenda, né? Procura levar, né? Então aqueles que têm um uso menor, né? Que quer se ressocializarem, né? Então a gente procura auxiliar na nossa casa, auxilia com assistência social, com psicólogo, né? Talvez precisar de auxílio médico, a gente procura ali, né, algumas pessoas que possam nos ajudar, né? Mas essa é a realidade, né? Da gente poder prestar um auxílio, mesmo que seja mínimo, né? E aí, essa é a realidade, né? A gente vê o perfil que a nossa casa pode acolher, né? Nós temos casa que é de pessoas mais idosas, né? A gente já tem outras casas que o perfil é de uma idade ali dos 39 até os 59, né? Porque são médias de pessoas que dá para viver. Não dá para a gente colocar um adolescente junto com um idoso, porque tem ritmos diferentes, tem vida, experiências diferentes, né? Então, a gente procura muito analisar essas situações, né? Uso de droga, idade, né? Alguma doença psicológica, né? Esquizofrenia ou algum tipo de patologia. Então, a gente sempre procura muito analisar essas situações para que a gente possa, de uma melhor forma, poder auxiliá-los, né? Então, a gente usa meio que essa espécie de juízo, né? De análise ali da situação, né? Para a gente poder auxiliá-los. Para que a gente também não caia num assistencialismo, né? Simplesmente dizer assim, não, fazer porque é bonito, né? É bonito auxiliar os pobres, né? Eu não quero resolver, eu só quero fazer. Isso, aí muitas vezes a gente pode cair nessa realidade, né? É muito bonito auxiliar os pobres, então vamos fazer aqui, vamos tirar uma fotinha aqui do lado do pobre, vamos postar aqui, porque isso vai ser bonito. Não, a realidade não é essa, né? A gente tem um motivo para a gente estar ali, né? Foi através da nossa experiência de adoração, né? De reconhecer a pessoa de Jesus no pobre, né? Então, nosso carisma, ele tem uma das finalidades é essa, né? Devolver a dignidade de filho de Deus que aquela pessoa perdeu, né? Ao longo do tempo, né? Por diversas situações, né? Então, a nossa intenção é devolver aquela dignidade que a pessoa mesmo perdeu ou que ela não sente mais interesse de reconstruí-la, né? Muito bem. Eu vou fazer uma pergunta aqui para vocês, que é um tema que volta e meia, ele volta principalmente desse tema, se falando de pessoas de rua, na situação de rua, tudo, e que é talvez um pouco espinhoso aqui, mas eu queria que vocês falassem um pouquinho para a gente aqui, né, que é a questão da esmola, né? Você sabe que é um exercício espiritual milenar da igreja, tudo que é recomendado, principalmente na época da quaresma, se fala muito, né, em jejum, esmola e oração, mas que hoje, diante dessa situação, muitas cidades, até às vezes já vi alguns padres se falando, então, assim, de não se dar, de procurar outras formas, tudo. Como que vocês veem essa questão? Como balancear, né, essa questão do exercício espiritual também com a questão de se manter, né, uma cidadania ali, talvez seja algo que talvez atrapalhe, né, no funcionamento da cidade, ou até mesmo na recuperação dessas pessoas, como que é? Então, depende do uso da esmola, né? A gente considera muito isso, né? Você tem que analisar o que aquilo pode fazer para a pessoa, né? São Francisco, ele falava muito disso, né? Você dê a esmola e você não olha para o que a pessoa vai fazer, não questione muito o que ela vai fazer, né? Mas a gente pelo menos usa bastante essa sensibilidade de olhar assim, não, o irmão, ele tem problema com dependência química, analisar assim, né? Ah, ele chega para você assim, ah, eu tô com fome, me dá uma esmola. Então você pergunta para ele assim, você quer comer alguma coisa para poder lhe pagar, né? Ou muitas vezes a pessoa diz assim, ah, eu queria ir para minha cidade, queria voltar, né? Então analisar muito essa realidade assim, né? O que eu posso auxiliar melhor, né? Muitas vezes a gente dá o dinheiro em si, pode muitas vezes mais atrapalhar do que ajudar, né? Mas eu não estou aqui para não cair isso, né? Eu não estou dizendo assim que a pessoa não deve dar esmola, né? Tem muita gente que realmente faz o bom uso da esmola que recebe, né? Não é todo mundo, mas muitas pessoas fazem um bom uso, né? Então, acho muito essa realidade
desse uso da razão. É, uhum. muito interessante que a pessoa use isso, né? Como fala, é que Deus fala através da nossa consciência, então uhum. a gente... A consciência pessoal no isso, momento. Isso, né? Uhum. Então usar muito isso, se a consciência é limpa, né? Então a pessoa vai saber fazer um bom juízo na situação, né? Não, esse irmão realmente ele precisa, acho que se eu der isso daqui eu vou poder auxiliá-lo, né? Uhum. Outras a gente vai ver assim, não, se eu der isso daqui pode ser que eu esteja fazendo mal para ele, né? Mas essa realidade de sempre ter um coração sensível, né? É, Jesus se compadeceu do estado da alma daquelas pessoas, mas também ele se compadeceu da fome que elas passavam, né? Realmente existe uma necessidade física também que a gente não pode anular, né? Uhum. É, para a gente não cair nessa realidade panteísta, né? Simplesmente o espírito, né? Mas existe também uma carne naquele ser humano que existe uma necessidade, né? Então a gente usa muito desse juízo, né? Talvez em vez de dar o dinheiro para se comprar, seja melhor comprar o alimento e lhe doar, né? Uhum. Então, mas essa realidade de não perder essa sensibilidade, né? Que é muito próprio o cristianismo, né? Essa realidade uhum. do amor ao próximo, né? Então a gente não se tornar insensível, né? Não perder isso, né? Não isso. deixar isso fechar o coração. Por mais que difícil que seja muitas vezes, por mais que pareça até algo incômodo, né? Mas é algo que justamente esse incômodo às vezes serve também de disciplina, de assese ali, para a pessoa também ela entender, né? Que ali tem um outro irmão, ali tem uma outra pessoa que precisa do auxílio, que precisa da ajuda. Muito legal. Se vocês puderem trazer para a gente aqui, rapidinho, assim, algum testemunho assim, desse tempo de trabalho, tudo, seja na parte de acolhimento afetivo, de acolhimento religioso, às vezes do acolhimento também da parte da fome mesmo, né, de dar essa comida, tudo, alguma coisa que marcou vocês nesses anos aí que vocês já estão junto com esse trabalho aí com o pessoal de rua, com as pessoas mais necessitadas. Para mim marca muito a primeira missão, acho que assim, né, a primeira missão nossa é a nossa família, né, a gente sempre fala isso, né, a primeira missão que a gente deixa é a nossa família, né, e mais marcante, né, e aí a primeira missão de vida religiosa que a gente morou, a gente morava em Londrina, né, marca muito a situação de que lá era uma casa de uns irmãos que tinha deficiência física, né, psiquiátricos também, né. Marca muito até tinha um acolhido, ele faleceu, né, no mesmo ano que a gente morava lá. O nome dele era Robson, né, e para mim marca muito a seriedade porque ele era um irmão que ele era cadeirante, né, ele não tinha movimento das mãos, da perna, né, ele não tinha sensibilidade, né. Então ele era totalmente dependente, assim, do cuidado, né, de trocar fralda, levar banheiro, empurrar para fora a comida, né? Ele conseguia comer assim com a mão atrofiada, né? Assim mesmo. Mas era essa realidade, tipo, ele era impotente, né? Diante de quase tudo, né? Assim, uhum. Ele conseguia empurrar sua cadeira, tal, né? Mas era muito esse que ele conseguia, que ele conseguia fazer de melhor era poder consolar os outros também, ou mesmo de acolher ou conversar com o leigo que visitava na casa, né? Muitas pessoas conheceram ele, né? É, ele tinha essa realidade de poder se comunicar, né? E para mim, quando morei lá naquela missão, me trata muito porque essa idade de sempre me perguntar como eu estava, né? Assim, ah, Luiz, como que você está? Não sei o quê. Aí a gente partilhava, conversava sobre, né? Mas assim, olha, você sabe que esse caminho que você está vivendo não é fácil, né? Não é moleza, né? Essa vida religiosa, né, que você está buscando, né? Então, para mim, acho que realmente, assim, enquanto eu estava buscando dar um consolo para ele, ou mesmo ajudar ele em qualquer necessidade que ele precisava no dia, uhum. de certa forma, com aquilo que ele podia, que era pouco, né? Era pequeno, era simples, era somente perguntar como eu estava. Ele também dava a sensação de poder de amar também, né? De amar o outro, né? Que, embora ele não conseguisse abraçar com coisas afetivas, mesmo assim mesmo, de fazer algo, né? Me dar algo, assim, tipo de... até mesmo material, mesmo que também ele vivia uma certa pobreza, né? Mesmo, né? No acolhimento lá. Mas ele conseguia realmente partilhar daquilo, né? Se preocupar com o outro, né? Então, para mim, marca muito essa idade, porque embora ele não tenha nada, né? Até tem um santo que fala, né, que a gente, embora seja tão pobre, mesmo os tão pobres, né, tem algo para oferecer ao outro, né? Então, esse consolo que ele dava, né, esse perguntar, essa alegria que também ele transmitia para os leigos que visitavam a casa, isso consolava meu coração muito, muito assim, nessa realidade, tipo, de... Sempre eu vou ter algo para poder dar para ele, né, assim, exemplo. Se, mesmo quando eu não possa ter algo para ele, perguntar como estava, né, eu mesmo... falar dele, testemunhar que esse amor também, na pobreza a gente encontra o amor de Deus mesmo, né? Então fica muito marcante essa experiência que eu tive na primeira casa que eu morei, né? Com ele. Muito legal. E para você? Olha, para mim marcou algumas situações, pra, depois de todo o período, né, de todo aquele esforço com os irmãos, né, ver alguns irmãos assim, eles irem para a sua casa, né, a gente poder ver assim, nossa, essa pessoa, ela alugou um kitnet, né, a pessoa agora trabalha, né, inclusive agora, esta semana a gente encontrou, né,
um irmãozinho lá em Curitiba, né, e, na igreja, e ele há muitos anos atrás tinha morado na Toca, né, e a gente falava com ele, ele saudou a gente, né, ele falava, é, há muitos anos eu tive na Toca, né, então desde então, eu, quando eu saí de lá, eu consegui um trabalho, né, e aluguei uma casinha, né, e até hoje ele se mantém, né, então hoje essa é a realidade da pessoa se reestruturar, né, para mim isso é muito importante, né, para... Quando eu vejo que alguém, ele consegue dar um passo, né? Tem aquele auxílio da gente, né? Mas maior a graça de Deus e também esse sim da pessoa, né? Quando a pessoa corresponde, né? Então, para mim isso é muito interessante, né? No Natal do ano de 2017, para mim foi uma experiência muito interessante. A gente foi para o Natal dos Pobres, que a gente, todos os anos a gente procura fazer a Páscoa, o Natal para o pessoal de rua, né? E lá havia uma família, que era uma família lá, né? Muito pobrezinha. E aí quando eles voltavam, né, um dos irmãos se propôs levar eles até uma casa que eles estavam ocupando, né, num lugar lá que estava abandonado e ninguém morava, né. E aí quando chega lá, né, eles tinham ido para esse Natal, né, e quando chega lá a situação do que se tinha na casa era quatro tijolinhos assim, com uma latinha de refrigerante que estava cortada e tinha álcool dentro e se fazia comida, né. Nossa. E aí muito interessante que... aquela família, ninguém era batizado, né? Ninguém na família era batizado, mas foi justamente no dia de Natal, né? E achei muito interessante que a gente queria fazer tudo para dar um jeito naquela família, né? Poder auxiliar, transmitir alguma coisa de valores, né? E aí dentro daquela família que era muito pobre, que estava na rua, né? Que tinha ocupado aquela casa ali como peregrino, né? Existiam valores que, nossa, muitas vezes a gente vê dentro de muitas famílias católicas, né? Perdidas, né? O respeito muito grande dos filhos pelos pais, essa sensibilidade, e eram pessoas que não eram batizadas ainda, né? Isso. E aí foi muito bonito, porque a gente via as criancinhas muito pequenininha, né? A gente se perguntava, o que você quer ser quando você crescer, né? E ela uma falou assim, né? Eu quero ser professora porque eu quero ajudar meu pai, né? Então esse auxílio, aí a gente acabou dando auxílio para eles trabalhar lá em casa como jardineiro, que o pai era jardineiro, né? Uhum. Eles foram auxiliando, mas essa realidade era tão bonita naquela família, né? Tão pobre, tão cheia de valores. Aquilo me marcou bastante o tempo do Natal. E para mim aquilo foi muito marcante, né? Porque ele surgiu, né? Ali no tempo do Natal, viveu. E depois aquela família a gente não teve mais contato, né? Mas eles iam lá em casa, né? É aquela realidade muito, muito afetuoso, o pai para com os filhos, e transmitia muito bem essa realidade desse amor, né? E eles iam lá em casa e foi muito bonito um dos dias que a gente pediu para ele almoçar. Não, se almoça, né? E ele falou assim, não, eu não posso almoçar porque minha família está com fome em casa. Então, naquele momento, ele saiu lá de casa meio-dia e ele ia para o outro lado da cidade, bem longe, né? Porque ele tinha que comprar um pouquinho de óleo, assim, para... levar para a cozinha para a família dele, né? Então, acho que é um pouco essa experiência, muitas vezes essas experiências que a gente tem com os irmãos, né? De poder, muitas vezes, de forma bem simples, né? Poder dar algum auxílio para eles, mas ver nessas histórias que existem na rua, né? Tantas vezes a gente olha e o nosso olhar de julgamento, muitas vezes um olhar medíocre, é que a gente diz assim, né? São pobres, são viciados, são dependentes, né? São arruaceiros, né? São delinquentes, né? E muitas vezes a gente anula essa realidade que são pessoas, que tem uma história, que marca, né? Tem muitas situações, né? Então, para mim, hoje, me marca muito essa realidade quando eu consigo ver alguém crescendo, quando eu vejo alguém que dá um passo, né, dessa ressocialização, né? Que essa é a nossa intenção, né? O nosso acolhimento não é simplesmente para passar um período de tempo lá em casa, né? E depois a pessoa volta para a rua, não. Nossa intenção é que a gente devolva para aquela pessoa a dignidade de filho de Deus e que ela possa reconstruir a sua vida, né? E isso nem sempre é fácil, né? Depende muito do sentido da pessoa, né? Tem uns que até conseguem, né, um bom período de tempo, fica estabilizado, muitas vezes cai, né? E aí essa realidade de a gente não ter um olhar de julgamento e querer ajudar, né? Muitas vezes a falta de vontade, ou muitas vezes a fraqueza também da pessoa, né, leva muitas vezes ela a voltar para a rua, né? Mas para mim me marca bastante essa realidade quando eu vejo alguém saindo lá de casa, né, com suas coisinhas, porque está morando em alguma casa, né, que está com trabalho, né? Que legal. Então, para mim, isso muitas vezes marcou alegria. A missão cumprida, né? Muito, isso. Muito interessante. E você que está acompanhando com a gente aqui, nós temos um recado rapidinho da WFNet para você. WFNet, internet com velocidade e segurança para o seu negócio e residência. Planos de 15 mega por apenas R$69,90. E agora seu upload é o mesmo do download. E a promoção Wi-Fi grátis continua, mas é por tempo limitado. Aproveite! WFNet, Itapetininga. E hoje aqui no programa, então, conversamos com Rones Ferreira Gomes, noviço apostólico, e também o Luiz Henrique Santos de Brito, também noviço apostólico da Toca de Assis.
Gostaria de agradecer muito a participação de vocês aqui, assim, de vocês, de poder conversar com a gente, também essa assistência dada aqui, né, então, aos irmãos leigos aqui da Toca de Assis aqui de Tapetininga, que também fazem esse trabalho, que estão realizando também muito serviço aqui na cidade. Já tivemos a honra de conversar aqui com o pessoal também, de trazer aqui no nosso programa para mostrar para a população de Tapetininga. Se você quiser deixar algum recado, alguma mensagem aqui, fica aberta a câmera do telescópio, mas desde já muito obrigado pela participação, viu? Nós que agradecemos, né, por abrir esse espaço para a gente falar um pouco do nosso carisma, da nossa própria experiência, né? Agradecer também a receptividade do povo de Tapetininga, né? Agradecer também aquelas pessoas que têm feito doações, né, para que a gente possa realizar também as pastorais de rua, né? Sempre foi muito marcante nessa realidade da Toca de Assis, essa realidade da necessidade do outro, né? A gente, essa realidade de mendigar mesmo, né? Uhum. Então a gente necessita da ajuda das pessoas, né, para que também a gente possa ajudar os outros, né? Então a gente agradece desde já as pessoas que até mesmo doaram esse fim de semana, né, deram doações para a gente fazer realizar pastoral de rua, né? E aquela pessoa, aqueles que quiserem nos ajudar, né, procurar também o Marcel, né, que é o representante aqui, seria o presidente do núcleo, né, dos leigos, né? A gente realiza na capelinha lá de Santa Clara, né, a adoração toda quinta-feira, né, depois da missa às 17h30, né? Então tem ali a adoração, né? E depois tem também a cada 15 dias, né, essa realidade da pastoral de rua, né? Fazer essa experiência, não? Então quem quiser nos ajudar, né, procurar o Marcel, né? E desde já agradecer a todos aqueles que vão nos ajudar e daqueles que também já nos ajudaram, né? Acho que, como o senhor falou, né, aqui a Itapetininga ele tem muita história, muitas pessoas passaram pela Casa da Toca. Uhum. Conheceram os irmãos, fizeram pastoral mesmo, conheceram os pobres, né, os acolhidos, ou de vários fatos, né? Acho que é mais uma mensagem assim, tipo, de realmente a gente tá presente junto com ele, embora não frequente, né, uhum, assim, a Toca, ou mesmo a gente não conheça essas pessoas. Acho que, para mim, particularmente, deixa muito o meu muito obrigado, porque isso sustentou mesmo, né? Não somente matou a fome dos irmãos na rua, né? Mas acho que deixou algo de valor para eles, né? Não somente o nome da Toca, não somente algo, um refúgio mesmo, né? Mas acho que auxiliou mesmo para que o amor de Deus chegasse aos corações deles, né? As pessoas que também já participaram das adorações aqui, que é muito importante nessa igreja aqui de Tapetininga, né? Uhum. Que, como São Francisco, né? Que ele gritava, né? O amor não é amado. Então acho que os leigos aqui vivenciaram muito essa realidade de poder amar Jesus, né, no sentido do sacramento, né? Os irmãos que passaram, os acolhidos também, que já passaram nessa missão aqui de Tapetininga. Então, fica realmente minha mensagem de gratidão, realmente, né? E, se possível, né, a gente também deixa esse pedido também de proximidade conosco, né? Realmente, né? De, igual a gente falava, né? A gente sempre vai ter algo para oferecer com o outro, né? Não somente o material, mas também realmente a presença da escuta, a participação, realmente o estar junto, né? Viver esse carisma que é importante, né, para o alívio e o sofrimento de Jesus, né, no sentido do sacramento e nos pobres também. Acho que fica muito presente essa mensagem para eles hoje, né? Tá certo. Muito obrigado pela participação. Prazer conhecer vocês. E você que acompanha aqui o Telescópio junto com a gente. Hoje não teremos o boletim, nem também as notas de falecimento, porque o programa de hoje foi gravado, mas eu agradeço muito a sua companhia, a sua audiência. Você que ficou ligado aqui junto com a gente, você que compartilhou, que curtiu, que mandou a sua mensagem. É sempre uma alegria muito grande de estar junto. E lembrando sempre, né, o Telescópio, ele é um oferecimento do Plano Familiar Camargo, que é a tradição, seriedade e respeito. Também do Laboratório Itapetininga, cada vez mais em sua vida, e da Ouro Centro Prime, cuidando do seu sorriso. E são os grandes parceiros aqui do nosso programa. E eu espero você amanhã no Telescópio, dando continuidade a todas essas conversas aqui. Um grande abraço para você, até amanhã. Tchau, tchau. Telescópio, apoio cultural, Plano Familiar Camargo, tradição, seriedade e respeito. Laboratório Itapetininga, cada vez mais em sua vida. Ouro Centro Prime, cuidando do seu sorriso.